Hum, bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam bem-vindos. Aqui quem vos fala é Wilson, diretamente do Instituto blog para vocês. Olha só, pessoal. É, hoje eu vou dividir um pouco com vocês do, dos métodos de memorização, tá? Isso aqui é um compilado de, de vários livros que eu li e eu acabei tentando dar uma sintetizada. E mesmo assim vai ser uma hora que eu vou ficar dando explicações aqui. Sobre como funciona o processo de aprendizado do cérebro, certo? Então, eu vou começar falando algumas coisas bem interessantes. Então, um dos objetivos, né? Eu, assim, vocês vão ver que tem alguma coisa que vai estar em espanhol no, nos slides, porque a, eu dou as aulas voltadas para o pessoal que está em Cuba, na Bolívia, na Argentina. Então, eu. Eu, é normal que os slides estarem em espanhol e eu falar em português, tá? Isso aí não, é, não tem nenhum problema nenhum. Então, os objetivos é dar é, para a gente conhecer os processos de consolidação de memória, entender os fenômenos de memória on-off e ensinar novos métodos de estudo, tá? Então, a primeira coisa que eu vou falar para vocês é o mecanismo, o, método, o modo on e o modo off, certo? Então, o que, que acontece? A primeira coisa que a gente tem que perceber é o seguinte: a gente tem quatro pilares importantes para a gente estar no modo 1. O que é o modo 1? O modo 1 é aquele modo que você começa a armazenar as informações, que você começa a aprender. tá Então, para isso, os quatro pilares principais é ser uma pessoa positiva, ou seja, aquela pessoa que está sempre pensando positivo, ela tem a possibilidade, né? ela abre o cérebro dela para coisas. Que, que outras pessoas que vão dizer que isso é impossível, que não, não vou conseguir, tudo mais, não consegue. Mas é aquela pessoa que diz, vou conseguir, vai dar certo, vamos fazer. Essas pessoas que têm essa mente positiva, elas têm uma tendência mais é, de, de conseguir chegar no modo 1, tá? Da mesma forma, interesse: interesse é fundamental. Se você não tem interesse por um assunto específico, aquela matéria vai ser chata, vai ser pesada, aquele assunto vai ser pesado, então não adianta, tá? Então, tem, tem vários exemplos. Por exemplo, eu gosto de idiomas. Então, é uma coisa que eu, eu estudo, que eu procuro saber e tudo mais. Então, o que, que acontece? Então, tipo assim, se você for é, atrás, se você quer aprender uma coisa da qual você não gosta, vai te custar mais trabalho, porque interesse é crucial interesse é um dos pilares fundamentais. É, tranquilidade tranquilidade é uma coisa que é importante é crucial né eu sempre digo que os homens na sua maioria eles é, tão pouco se ligando eles assim importa muito pouco para eles o que acontece uh, do lado de fora né? do corpo deles é, e, então o que, que acontece isso aqui normalmente quem tem que lidar melhor com isso são as mulheres tá? não, não é por nada né ser machista nem, nem qualquer coisa do tipo mas é porque você se envolve mais com as pessoas, né? Você se envolve mais com, com a família, com as amigas, né? Com, então, tipo, é pelo fato de você se envolver mais. O homem tem esse desprendimento, tá? Então, eu digo sempre, porque por exemplo, assim, ó, é, o, claro que no, qualquer rompimento de relação os dois sofrem, né? mas é, o, o que a gente tem que tentar procurar entender que a gente está aqui para estudar, né? Então eu sempre digo, é, se é um, você está com uma pessoa que ela não te ajuda a estudar, que ela não acrescenta, cai fora. Atenção, atenção é crucial, é muito importante, tá? Quando você está querendo aprender alguma coisa, você tem que estar tá atento. Não adianta ficar mexendo no telefone o celular, não adianta ficar fazendo qualquer outra coisa, se não está prestando atenção sem piscar os olhos, tem que ficar vidrado, tá? É, e da mesma forma que a gente tem os pilares que são importantes para a gente poder entrar no modo on e no modo off, a gente tem que entender que a gente tem uma, uma, uma importância, uma, uma coisa que é muito importante, que é o quê? Que é a gente poder é, ter, ter cuidado para não cometer esses erros, né? por exemplo. O que que te tira no modo on, o que, que te coloca no modo off? É a pessoa que é negativa, aquela pessoa que tá tolando, é, isso não vai dar certo, você não vai aprender, pronto. Isso aí é uma coisa que vai acabar te tirando do modo off. Como eu falei, se você não tem interesse, é muito difícil você vai conseguir aprender uma informação nova. Quando a pessoa está estressada, né, porque o oposto da tranquilidade é o estresse, né, a preocupação. Então, quando você tá preocupado com alguma coisa que tá acontecendo na tua família e tudo mais, você não vai render do mesmo jeito. E quando a pessoa tem pouca atenção, quando ela tem algum, quando eu falo pouca atenção, pode ser aquela pessoa que ela é tão minimalista que ela uma... o bater das asas de uma mosca tira a atenção dela, ela vira para o outro lado. Ou se alguém fizer um barulho estranho, ela vira para o lado. Se alguém mastigar alguma coisa, ela vira para o lado. Então, você tem que estar muito focado e que dane se o mundo, né? O que importa agora é que você vai aprender uma coisa nova. E isso é importante ter foco, tá? E aí a gente começa a ver o, o, me, o fenômeno da memória acontecendo, né? Então, eu sempre digo o seguinte, olha só, tem um, uma coisa que se chama trigger, né? Trigger, tri, trigger é gatilho. Então, cada um de vocês vai aprender conforme vai passando o tempo, que você vai ter um trigger específico. Esse trigger, eu, eu faço analogia com o músculo, né? Porque é uma coisa que a gente consegue, a, a gente usa mais do que o cérebro, às vezes, o músculo. Então, o que que acontece? É, olha só, se hoje, né, hoje, eu, hoje eu não estou muito atlético, hoje eu estou meio sedentário, mas eu estou mudando isso. Estou indo para academia, estou tentando mudar esse estilo de vida que eu sei que sedentarismo não vai levar a nada. Mas hoje eu não tenho condição física de dar cinco voltas num parque, por exemplo. Eu, quando eu falo um parque é aqueles parques que tem pista de corrida e tal para você dar aquelas corridinhas, né? Se alguém me chamasse e diga, olha, Wilson, vamos correr, vamos dar cinco voltas no parque. Eu provavelmente eu ficaria na metade da primeira volta, porque eu não tenho condição física para isso, eu não fui preparado para isso. Da mesma forma é o cérebro, então o cérebro o que que acontece? Ele precisa ser preparado para você jogar informação nele. E como é que funciona isso? Olha só, da seguinte maneira. O cérebro, ele precisa de treino. Então, por exemplo, assim, ó, é normal e é, e, é, e é comum, uma pessoa que ela não está acostumada a estudar, o que, que acontece? Ela pega e, e ela simplesmente, o que, que ela faz? Ela diz: quando tu começa a estudar, com 15 minutos de estudo, já dói a tua cabeça, já pesa teus olhos, já dá aquela vontade doida de, ah, eu vou dar uma lida deitado, pronto, você acaba dormindo. Então, por que que acontece isso? Porque o cérebro, ele não está acostumado com a sobrecarga de exercício. Então, ele está pedindo pinico, ele tá pedindo, não, para, pelo amor de Deus, tô cansado, tá? E aí, por isso que acontece esse fenômeno de dor de cabeça, de cabeça pesada, diz, nossa, eu não, não tô entendendo esse conteúdo e tudo mais. E isso é justamente pela, pelo teu sedentarismo cerebral, certo? Então, da mesma forma, que, que que acontece? Por exemplo, assim, você está numa atividade física na academia, você tá, sei lá, você precisa de, Você tem uma meta de fazer 30 minutos de esteira, aí o personal trainer está dizendo, assim, não, só mais um pouquinho. Tu tá nos 15 minutos de esteira, já está morrendo, né? Não é velocidade alta. E aí o, o instrutor vem, não vai só mais um pouco agora, dá o gás. E aí tu dá aquele gás. Aí você começa a chegar em, em 25 minutos. Aí você a minutos, aí depois você chega 30 minutos, e você vai galgando pouco a pouco é, esse estímulo, você vai alcançando um pouquinho mais é, toda vez que você vai fazer, né? Até você cumprir a tua meta. E isso é importante com o cérebro também. Que nessa hora que você está sentindo esse, esses, esses reflexos cerebrais assim no, no corpo, né que você está sentindo o corpo pesado, a cabeça pesada, os olhos querendo fechar e uma vantagem louca de estudar, de estudar deitado. Você tem que dar um pouquinho de gás para poder ir um pouquinho mais adiante mas o que, que acontece agora vem a parte da recedora olha só o que, que acontece se a gente for parar para analisar tem muitas coisas é, por exemplo assim, eu vou dar uma uma aula de, eu vou falar de anatomia por exemplo a aula de anatomia em média dura uma hora uma hora e meia uma hora e cinquenta duas horas tem faculdade que dura três horas uma aula de anatomia e o que que a gente pode ver com isso que no início da aula, o professor tá falando um monte de coisa você não tá entendendo nada. Você não tá entendendo bolhufas, porcaria nenhuma. Mas, mas, o que que acontece? No desenrolar da aula, lá no finzinho da aula, tu começa a atinar alguma coisa. Ah, rapaz, olha só, ele tá falando isso aqui, ele ficou falando grego uma hora e, e um pouquinho, uma hora e pouco falando grego. E no final da aula, você começou a entender alguma coisa. Então, o que, que acontece? E o que, que isso significa? Isso significa o seguinte: que você ligou o modo ON, tá? a pessoa que é sedentária, que ela não, não tem treino nenhum com o cérebro, ela só liga o modo ON de uma hora e meia a uma hora e quarenta. Tá? Às vezes, mais, ela demora mais de 50 minutos para poder ligar o modo ON. O que, que é o modo ON? Que é o modo que ela começa a armazenar informação. Então, é o seguinte. Se o professor começou no início da aula, você não pegou porca nenhuma. Ele só estava falando, falando, falando e você ali, sabe? Só que como? Na aula, você não pode correr, você não pode fugir, você não pode deitar, você tem que ficar. Então você acaba entrando no modo um forçadamente. Porque de tanto que ele está tagarelando, falando, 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 falando. Você não pode correr, não pode fugir, não pode deitar. Você acaba entrando no modo 1, um. só que você entra no modo 1 um de maneira forçada, ou seja, depois de 50 minutos, tem gente que demora uma hora e meia, uma hora e cinquenta, que não tá falando, depende, isso de, varia de, de, de pessoa para pessoa. E aí você começa a guardar informação. Só que eu vou dizer uma, uma boa notícia para vocês: se você treinar o cérebro, você consegue baixar esse tempo. Isso, é, fazer treinamento cerebral, estudando, né, condicionando o cérebro. Você consegue entrar no modo em 15 minutos. Então, imagine o seguinte, aí por isso que tem, por isso que o pessoal fica bravo, que tem, poxa, tu tem sempre um colega que ele tá do teu lado e que tipo assim, você não, não pegou nada da aula você sempre diz, tem aquele jargão clássico, ah, não, eu preciso dar uma lida para poder entender isso aqui. Não. Você não precisa. Se você continuar a terceira, você pode pegar a matéria já. Ela, uma vez que o professor falou, você já aprendeu. E tem gente, tem muitas pessoas que já conhecem essa técnica. E o que, que acontece? Elas escutam a aula e elas já estão aprendendo. E quando elas vão para o livro, elas só vão consolidar o que elas já aprenderam. Tá? Então, por isso que eu digo que é importante você prestar atenção nas aulas. A curva de aprendizado. Então, a curva de aprendizado é essa aqui, né? Que vocês estão vendo aqui. Então, a gente pode observar o que. Que a curva de, de, de aprendizagem, a gente no início é lento, é problemático, é, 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 é muito complicado, né? Só que à medida que você vai acrescentando conhecimento, você vê que chega um determinado momento que essa curva dispara. E, da mesma forma que ela disparou, ela estabiliza e volta a ficar um progresso lento, e tudo mais, porque é assim, o começo é lento. Aí depois, em determinado transcurso, a aquisição vai ser acentuada e acelerada e depois eu vou ter voltar a uma estabilização só que daí você está no céu, né? Aí você está no céu do conhecimento, você já acumulou tantas coisas que aí já está de boas, certo? E aí fica muito bom, fica fica bem melhor da gente poder ter esse entendimento, certo? Então pronto, isso é no que diz respeito à curva de aprendizado. O processo de consolidação de memória, o que, que acontece? O processo de consolidação de memória, a gente vai ver o seguinte: são aqueles processos de consolidação de memória. Então, é o seguinte: isso aqui está no Gaito, tá? Isso aqui é uma coisa que foi tirada, extraída do Gaito. Eu tenho uma. A, como é que a, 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 o que a maioria das pessoas tenta entender é como é que eu transformo a memória de curto prazo a uma memória de longo prazo, tá? E. Assim, eu vou falar um negócio aqui que eu sei que está é estarrecedor, mas o, o, o mecanismo que a gente vai usar é repetição, certo? Repetição não é decoreba, tá? O que o pessoal acaba fazendo com a, a porcaria do decoreba, que eu sou contra o, o pessoal que faz decoreba, é que não adianta nada, você fica repetindo, sei lá, um milhão de vezes aquela coisa, quer dizer, um milhão de vezes, não, você repete algumas vezes alguma coisa para você poder fazer. Só que você tá ativando aí a memória de curto prazo, né? Você fica lá, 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 lá. Aí você vai para a prova e você gabarita a prova. Nossa, você é genial, tudo mais não. Você está sendo um asno porque você poderia estar tá transformando essa memória de curto prazo em, em longo prazo e não ter problema, tá, com isso. Então, o que, que acontece? O, qual, o, qual é o mecanismo aqui que entra em ação no cérebro? O mecanismo que entra em ação no cérebro é o seguinte: com o decorrer dos milhares de anos, né, da existência do ser humano o que, que acontece? Foi desenvolvido no cérebro o seguinte: ó, uma informação que ela se repete é uma informação que é importante, é uma informação que é vital e é uma informação que vai muitas vezes depender da tua sobrevivência. Então lá na, a, a, um, há muito tempo atrás, né, então a tua mãe falava assim: ó, não mexe na cobra, infeliz, não mexe na cobra. Que isso aí, se você vê uma cobra você corre. Então o que que acontece? Você foi instruído que quando você vê um animal daquele tipo você tem que correr certo? Porque ele é perigoso, tá? E, e isso tem várias, tem várias coisas que acontecem, tá? Então, digo, ó, não faz isso, não faz isso, fulano, não faz isso, tá? Então, aquilo ali fica entranhado e aquilo ali acaba, é, você acaba absorvendo aquilo, aquilo ali como uma memória de longo prazo, porque aquilo ali foi repetido várias vezes, você foi exposto a algumas situações e acabou criando uma cicatriz de memória. Eu, eu gosto de falar o seguinte, ó, a cicatriz de memória é o cheio da questão para você não esquecer nada Passe o tempo que passar, certo? Então, por exemplo, assim: ó, eu até vou, vou dar um exemplo. Por exemplo, assim: melhor cicatriz de memória que tem são as músicas, né? Porque, por exemplo, assim, você pode pegar qualquer música de, atemporal de qualquer tempo e o que, que acontece é, você vai acabar lembrando por mais que você não não escute mais ela mas você já escutou tantas mil vezes aquela música para você aprender a letra ou porque você gostou da letra porque você gostou do ritmo que você gostou de dançar mas você escutou tantas vezes aquela música que você tá assim você não esquece mais né tipo chupa que é diva sua boca eu fruta chupa que é de uva e você vai cantando essa música porque tipo é aquelas músicas chiclete que grudaram em você que não, não sai sabe então por exemplo assim, será só imaginação será que nada vai acontecer então é, é natural você é, é, é saber essas músicas, né? Porque elas criaram uma cicatriz de memória. A ma, uma a maior cicatriz de memória que a gente tem, desculpe, a maior cicatriz de memória que a gente tem é o quê? É o próprio nome. Quando alguém te chama fulano, aí tu vira para trás. Não pode ser nem pode talvez nem seja. Que eu tô, eu tô falando com você, mas você vira porque é instinto. Você aprendeu que essa palavra denota é, te chamar. Né? Então, é a, a maior cicatriz de memória que a gente tem para nós é o nosso nome. Ninguém esquece o nosso nome. né? E memória a longo prazo. Então, aí, uma vez que eu, eu tive esse fenômeno de, de eu repetir várias vezes uma informação, eu usei ela várias vezes deliberadamente, criei uma cicatriz de memória, formei uma memória de longo prazo. certo? Memória de curto prazo. Então, olha só, na memória de curto prazo acontece Pode acontecer o um fenômeno é, é, invertido também, o um fenômeno oposto. Que é o que? Se você não acessar essa informação que você repetiu, ela vai ser obliterada. E é isso, é uma das coisas que é, é fundamental para você fazer cicatriz de memória. Não basta você repetir, você tem que acessar aquela informação para poder gerar cicatriz de memória, certo? Então, por isso que é tão importante. Se, se repetir, é bom mas você acessar a informação que você estava usando, botando em algum uso prático é melhor ainda. Então, e isso é o que vai acabar gerando a cicatriz de memória. Então, o contrário também é verdadeiro, porque se se eu repetir várias vezes uma coisa, mas eu não acessei aquela informação, vai para o esquecimento programado. Então, uma vez que for para o esquecimento programado, eu vou esquecer tudo, eu vou ter que aprender tudo de novo, do zero, certo? E aí, até chegar um determinado momento, que você não, porque o cérebro é o seguinte: o cérebro, para ele evitar sobrecarga, ele vai anulando, ele vai obliterando essas informações que são inúteis. Então, por exemplo, assim, se eu te perguntasse quantas, quantas cadeiras tem na casa do último amigo que você visitou, é uma informação inútil, uma informação irrelevante, isso não, não tem importância. Agora, por exemplo, assim, se perguntar se na casa do, do teu amigo, por exemplo, é, qual é a cor das paredes tudo mais, isso já é uma coisa que vai te chamar mais atenção. Às vezes, não, a, as paredes era de tal cor, tudo mais. Mas você não, você não tem como precisar quantos talheres tem na, na, na gaveta de talher da casa dessa pessoa, porque é uma informação que é irrelevante, é uma informação que é pouco importante. Então o cérebro, essas informações que não são acessadas, que não, não, não tem uh, algum tipo de informação que seja importante para você, para a sua vida, ela simplesmente vai ser obliterada. Da tua cabeça, inclusive, tem muitas pessoas. Que se perguntar para ela quantos talheres tem na casa dela, quantos copos tem na casa dela, ninguém vai saber, porque isso é uma informação irrelevante. Para quem não mexe com festa, quem não mexe com essas coisas, e tudo mais, é uma informação totalmente irrelevante. O que, que a gente precisa saber do nosso cérebro, então, né? Isso aqui é bem interessante, porque é, olha só para vocês terem uma ideia o nosso se eu vi uma palestra eu vou eu não vou acabar lembrando o nome do professor mas é um professor que ele dá neuroci, neurociência e aí que que acontece neurobiologia e aí que que acontece ele pegou e estava falando o seguinte imagina o seguinte que hoje nós somos visitados por um grupo de extraterrestres e eles deixam para nós um um objeto que parece uma caneta eles aqui está toda a informação do universo a gente vai deixar ela para vocês e vamos esperar que vocês aprendam o máximo possível. E quando a gente voltar, a gente vai ver quais foram os, quais foram os progressos que a humanidade teve. E os, e os alienígenas vão embora. E aí, quando eles voltam, eles dizem: E aí, o que, que vocês aprenderam? Aí, nós todos empolgados, não, a gente aprendeu isso. isso. Aí, eles começam a rir da nossa cara: Vocês aprenderam só isso? Não, vou te mostrar aqui. Ó. Então, essa analogia que ele está fazendo aqui, simplesmente que esse objeto a gente já tem na nossa posse, já tem na nossa mão, que é o cérebro. Tá? Não que tenha sido dado pelos alienígenas, mas que é uma coisa, olha só, se é uma ferramenta tão poderosa, tão essencial, tão maravilhosa, por que, que a gente não se preocupa em aprender mais do nosso próprio cérebro? Certo? Então, isso é um, é, isso é um pecado. Para quem quer aprender a aprender, é crucial você entender como é que funciona o cérebro. Então, olha só. O cérebro tem mais de 100 bilhões de neuronas, tá? Cada neurona pode ter mais de 100 trilhões de conexões sinápticas entre si. Então, eu tenho 280 trilhões de bytes de, de bits de informação. E aí, o que, que acontece? Olha só, só para vocês terem uma ideia, tá? foi, foi proposto numa universidade, um estudo publicado recentemente, ela calculou o tempo necessário que levaria para encher totalmente o nosso cérebro, né? para o cérebro ficar totalmente, 100% ocupado. E o pessoal percebeu que levaria, olha só, aprendendo as 24 horas dos dias, dos próximos 1.500 anos, sem parar você ia conseguir é, encher o seu cérebro com informação, certo? Então, em teoria, inviável. E eu estou querendo gripar, desculpe. Tá? Então, é, é muito louco. Nosso cérebro tem uma capacidade fenomenal, abissal, de poder guardar informação. E o que, que acontece? E ele representa 2% de toda a massa corporal, mas consome 20% de toda a energia do corpo e 40% de todo o oxigênio. Então, ele consome muita energia muita energia, certo? Aqui, o que, que acontece? Então, olha só: o que, que a gente pode ajudar para melhorar a nossa atenção com o cérebro? Então, o consumo de. Se recomenda o consumo de ar de 20% a 40 gramas de chocolate meio amargo, né? os estímulos. É, Chegam no cérebro através dos cinco sentidos, né? E Ou podem ser provocados pela imaginação. Isso aqui é bem importante, eu vou falar em seguida, eu vou falar do grito cerebral, mas o que vocês precisam saber agora nesse momento é o quê? Quanto, quando você estiver aprendendo alguma coisa, é bom que você veja, é bom que você fale, é bom que você gesticule, é bom que você use todos os seus sentidos possíveis. Por quê? Porque na hora, na hora específica, que você estiver fazendo essas coisas, está estimulando áreas específicas que vão receber esses estímulos. Então, por exemplo, assim, vou dar exemplos aqui. É, quando você está vendo alguma coisa que você está aprendendo, você está estimulando a área visual, a área 17 de Broadman, que isso fica no lóbulo hospital. Quando você está se mexendo, que você está imitando alguma, alguma coisa que o professor está fazendo, você está estimulando a área número 4, que é a área de Broadman, que é a área motora primária. Área, área motriz principal. Então, você está mexendo a área, essa área, que é a área número 4 de Broadman, que ela fica no lóbulo frontal. Quando você está se tocando, porque você quer lembrar de alguma de algum recorrido, alguma passagem, alguma traje, algum trajeto de algum nervo específico, alguma artéria específica, e você está tocando seu próprio corpo, você está estimulando a área 312 de Broadman, que isso fica na corteza parietal. E quando você está escutando, como vocês estão fazendo agora, quando você está escutando aqui, você está você tá ativando a área 41-42, que é a área de Broadman, que é a área auditiva primária e secundária. Tudo isso está acontecendo no lóbulo é, temporal. Então você vê que eu falei dos quatro lóbulos de uma maneira geral, que eles são estimulados. E isso é importante para o quê? Para o grito cerebral. Porque o que, que acontece? Quando você está fazendo sua provinha lá, em 20 segundos. Você tem a oportunidade de ouvir o que o grito cerebral. Se você perdeu o grito cerebral, pronto, ferrou tudo. Então, o que, que acontece? 20 segundos, tá? Então, nos primeiros 20 segundos, você terminou de ler a pergunta, o, o, o teu lóbulo hospital, que é aquele que é responsável pela, pelo, pelo centro visual, vai dizer assim: Ó, eu enxerguei tal coisa. O lóbulo temporal, eu ouvi tal coisa. O lóbulo frontal vai dizer assim: Ó, eu me mexi. Você se mexeu, filho da mãe, marca tal. E o lóbulo parietal que. E tu te tocou, lembra que tu te tocou, que tu tava passando o dedo, tá, pá, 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 pronto. Então isso é o grito cerebral. Todos os hemisférios cerebrais vão gritar ao mesmo tempo a resposta. E a resposta vai é ser assim: ó, marca tal. Marca a letra B. Aí tu diz assim: aí tu passou os 20 segundos. Aí tu diz: hum, letra B. Hum, não, eu acho que tem alguma pegadinha aqui. Aí o que, que vai acontecer? Quando passou os 20 segundos, quem vai tomar a decisão para você sozinho é o lóbulo frontal, porque ele é o lóbulo da tomada de decisões, área de Brodmann 9, 10 e 11, que está na corteza pré-frontal. Então, ele vai decidir para você e ele vai ignorar o que, os outro, o que os outros lóbulos falaram. Ele vai tomar a decisão sozinho. A probabilidade de você tomar a decisão sozinha e errar é muito maior do que quando você está ouvindo o colegiado né? o colegiado do, da corteza cerebral então isso é a diferença isso, isso é a diferença você aprender né? você reconhecer o grito cerebral você ouvir eles olha tal é isso então se aprender a ouvir o que teu cérebro está gritando é importante tá importante voltar a falar de cicatriz de memória então por exemplo assim eu pergunto para você é uma pergunta retórica né até porque eu não estou ouvindo ninguém nesse momento mas o que que acontece vocês acham que é possível você guardar mil palavras Aí alguém vai dizer, não, isso é impossível. Ah, mil palavras não tem como, não. Impossível. Eu não sou tão inteligente. Assim, não, olha, você, você se subestima. Porque, na verdade, sim, se a gente for contar o número de palavras que tem uma letra musical, tem mais ou menos mil palavras, tá? E o que, que acontece? É o melhor exemplo de cicatriz de memória é a música. Por quê? Porque a música ela tem ordem, ela tem ritmo. E ela tem vibração. Então, por exemplo assim, ó. Safada, como é que tem coragem? E aí? Como é que consiste? De falar na minha cara. Você já sabe o que que vem, né? Você, você fica angustiado. porque Você sabe que tem uma ordem. Então, tem uma ordem, tem um ritmo e tem uma vibração. Quando a gente está cantando uma música, a gente tá animado, a gente tá feliz, a gente tá contente, né? Isso na, na, nos estilos de música, pelo menos, que eu gosto. Sei que tem umas músicas que são bem bad trip, mas não tô falando dessas aí em específico. Então tire suas mãos de mim, eu não pertenço a você. É aquela pausa dramática. E aí como é que continua? Não é me dominando assim? I tell me something, girl. Are you happy in this morning war? Or do you need more? Pronto. Então essas coisas são para vocês verem que é crucial, é importante. A gente tem que respeitar três coisas. E isso eu vou falar para vocês. Você pode aprender medicina, física quântica, qualquer coisa. Qualquer coisa. tá é, Direito, qualquer coisa. Aprender, não decorar. É eu tenho que ter ordem, eu tenho que ter ritmo e eu tenho que vibração. Aquelas pessoas que ficam estudando meio morto, assim, ah, não vai aprender. Agora, isso aqui é tal coisa. Isso aqui é tal coisa. Ha, ha, ha. Aprendi. Pronto, aí vai aprender. Certo? Os métodos de estudo tradicionais. Estão dentro dos métodos de estudo tradicionais. Que é o que a maioria sabe, que é o feijão com arroz, né? Quem gosta de coisa tradicional é tá? a... Então, assim, é, a gente tem que prestar atenção no seguinte, a gente tem que estar tá aberto, a gente tá, tem, tem que dar uma, uma liberada, tem, tem que ser um pouco liberal nesse aspecto. Não só o tradicional, tá? eu não tô dizendo que o tradicional é ruim. Eu não gosto de usar só o tradicional. O tradicional é o quê? Escrever... Escutar, ver, fazer resumo, ler livro, assistir a aulas. Tá. O pessoal acha que com isso aqui já tem o suficiente para poder passar, para poder aprovar tudo mais. É, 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 mas menos. Amor. Agora, eu vou te dizer o seguinte: a, a incógnita que eu vou botar para vocês é assim, olha só. Imagina agora que vocês têm, caiu na conta de vocês 100 milhões de dólares, certo? 100 milhões de, 100 milhões de dólares. Que que você, aí che, aparece alguém, eu vou, vou, colocar, eu vou me colocar, tá? Apare, aparece eu na sua porta, batendo assim, digo, olha só, seguinte, eu sei que entrou 100 milhões na tua conta, você me dá 100 milhões que eu vou dobrar o teu dinheiro, o que, que você faz? A resposta natural, você fala, não, eu nem conheço esse cara, não sei quem é esse cara, aqui que ele quer, sabe? Por que ele quer meu dinheiro? Você vai ficar com medo, primeiro, você não me conhece, segundo, você vai ter medo de arriscar tudo numa só coisa, e aí o questionamento que eu faço é o seguinte: ó, por exemplo, você com 100 milhões, o ideal seria o quê? Você comprar umas ações da Apple, da Microsoft, da Ferrari, da Lamborghini, né? Investir, poderia investir em algum time de futebol, em algum canal de televisão a cabo, guardar o teu dinheiro num cofre, abrir uma loja, fazer casas, enfim, você podia fazer tanta coisa e variar, né? Que se eu te oferecesse esse panorama aqui, de mostrar para você, olha, você escolhe, você escolhe, diversifica a maior parte do teu negócio e você vai, vai perder pouco dinheiro, né? Você, a tendência é de você ganhar, e você se você perder, você perde menos, você não apostou todos os ovos do balaio num, num lugar só. E é justamente isso aí. Eu faço o que, questionamento para vocês: se com dinheiro você pensa assim, por que, que você não pensa assim com estudo, porra? Por que você não pensa assim com estudo? Porque o que, que acontece é o seguinte, ó, quando a gente está pensando em questão de estudos, né, a gente fica meio bitolado, só que é o tradicional. Sendo que os métodos não tradicionais, eles oferecem um brilho, um plus a mais, eles vão te ajudar. Então, fica a dica aqui, né, não colocar todos os ovos na mesma cesta, porque vai dar problema. Se você deixar cair no chão, pronto, que perdeu tudo. A taxa de utilidade nos estudos, né? Então, tipo assim, ó, isso aqui é um estudo que teve, né? Então, tipo assim, grifar tem baixa utilidade, releitura, baixa utilidade. Só a técnica pneumônica, baixa utilidade. Associação de imagens, baixa. Elaboração de resumos, baixa. Ó, tudo técnica tá te balando o grau de utilidade que tem. Interrogação elaborativa, né? autoexplicação, é, estudo intercalado. Então, já tem uma moderada. Teste prático, alta. Prática distribuída alta. Então, olha a diferença das coisas. Estão colocando aqui uma do lado da outra para vocês verem que. Não, não, eu aprendo bifano. Aprendo fazendo resumo. Não, não. É bem baixo, tá? Então, o que, que a gente pode usar? Então, eu tenho métodos de estudo é, tradicionais e os não tradicionais. Eu vou começar falando dos não tradicionais, tá? O anki. Então, só para falar aqui, né? A gente tem o Anki, criar perguntas, auto-explicação, associativa, oratória, fotográfico, Picasso, Sherlock Holmes, né? o método Sherlock, ou a gente pode falar googleando hoje, e o método radialista. O método Anki, para mim, é um dos melhores, e até, até dois anos atrás era um método que eu usava bastante. Tá? Que era o quê? Você pega um card, que ele tem que ter mais ou menos de 8 centímetros aqui, né? 8 centímetros. E de, de, de altura aqui, você bota aqui mais ou menos uns 12, uns 14. Vai ficar um retângulo, certo? Então, o que que acontece? Você faz isso aqui, você coloca... Ó, você vê aqui que eu, no card, é um card que ele é colorido, né? É um card que... Ele está aqui, está mostrando. É, vai direto ao ponto. Ele não tem muito textão. É aqui, triângulo de Farebuff, aí ele te dá os limites. Aí pronto. E aqui já tem o um desenho do triângulo de Farebuff com as cores respectivas de cada um do, dos elementos que vão formar o triângulo de Farebuff. Pronto, é isso aqui. Então, é, é, um, é um card, ele tem o quê? Ele tem. Ele consegue juntar vários métodos não tradicionais, porque ele consegue criar pergunta, tu cria uma pergunta, tu faz associação, associação de cores, associação. De, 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 de temas, você faz, você acaba estimulando tua memória fotográfica, né? Aquela memória que você bate o olho assim, ah tá, aprendi isso aqui. E o método Picasso, que você tem que desenhar, você tem que, sabe, você tem que estimular o teu lado artístico, tá? E isso aqui é importante, tá? Então, esse aqui é o método Anki que é o método que você vai usar os cartões. Isso aqui é muito usado lá no, no, no Oriente. No Oriente, o pessoal usa bastante, tá? Principalmente, isso aqui é uma técnica é, asiática, tá? Que o pessoal usa os cartões, inclusive no Dr. House, os, os médicos usam bastante o Anki, né? Para ver a questão do, da parte de farmacologia. Aí a gente tem o um método de criar pergunta. O método de criar pergunta é o quê? Você se colocar no lugar do professor. Então, você entra. Você tem duas formas de fazer isso, inteligente. Você se coloca no lugar do professor e você diz: Hum, o que, que o professor poderia perguntar sobre essa matéria? Ah, poderia perguntar isso. E você já constrói a sua resposta. Ou você pode ser mais esperto ainda, tão esperto quanto, né? melhor dizendo, tão esperto quanto, você pode fazer o seguinte: em espanhol, sempre que o professor falar orro, você sabe que é, uma, é um tema, é uma pergunta provável de prova. Então, toda vez que ele falar orro, você, eu vou até botar aqui, ó, para mostrar para vocês. Ó, em espanhol, o professor faz assim, ó, orro", e, ele, e tem professor ainda que desenha assim para você. Ah, então esse tema é ouro. O que, que ele está dizendo para você? Que esse tema é um tema importante e que ele vai cobrar na, na hora da prova, certo? Então isso aqui vocês têm que ter bem em conta que é desse jeitinho aqui, tá? Quando o professor falar ouro, fica falando ouro em espanhol. Ele está denotando que aquele assunto é importante, que ele vai cobrar na prova. Isso é importante. Você tem que aprender os nuances de como descobrir o que, que o professor quer. Autoexplicação, né? Então, a compreensão que alguém tem de uma palavra, noção, concepção, ideia. O que, que acontece? Quando a gente vai falar de autoexplicação, a gente, tipo assim, ó, uma, uma das coisas que eu tenho para poder é, entender alguma coisa é você desmembrar a palavra, segmentar a palavra. Então, por exemplo, assim, tem a, a palavra que me vem na cabeça agora é isto certo? Isto -hemotrofa. Eu sei que isto é de histologia e isto é de tecidos, tá? E, eu, e emo é de sangue e trofa é de alimentar, tá? Então, o que, que acontece? O que está que dizendo isso aí? É a alimentação, é, tá, isto é hemotrofa. Então, é alimentação através de capilares maternos. Isso eu sei baseado só na, na analogia do do nome, segregando o nome. Porque eu sei que é trofa de alimentar em uma de sangue e, e, e isto é de tecidos. Então, isso é você que é o que é uma é um tipo de alimentação que que vai ter o que o, o blastocisto, né, quando ele está invadindo lá o endométrio e se alimentando dos capilares maternos. O método associativo. Então, o método associativo a gente vai usar o código de cores, a gente vai desenhar, a gente pode usar o Google, né? O Google aqui no, no, no método Picasso num método do Sherlock, por exemplo, método do Sherlock, eu não sei alguma coisa, eu procuro no Google, né? É, e também eu tenho o método é, fotográfico, né? Que ele está muito relacionado com o, a imagem, com o desenho. A oratória, que eu já falei, eu não comentei com vocês, mas hoje em dia eu uso bastante oratória, né? Então eu tô Estou sempre falando, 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 explicando alguma coisa, então isso te dá vantagem porque você acaba tendo fluência né, para poder explicar qualquer tipo de assunto. O método radialista é aquele que, quando você incorpora a voz de uma pessoa, aquela voz faz sentido, você consegue entender melhor, você consegue. É, aquela, aquela pessoa de alguma forma ou de outra você acaba simpatizando com aquela pessoa e acabando acaba tendo uma ligação com aquela pessoa de tal maneira que tudo que aquela pessoa falar, pode ser o assunto mais complexo do mundo, te faz sentido, você entende. E isso é muito importante. Eu digo para vocês que no início, quando eu comecei a estudar medicina, eu, eu tinha, eu era refém do método radialista, já graças a Deus não mais. Mas eu continuo tendo essa habilidade, que tipo assim, tem gente que tem habilidade de o quê? quando você escuta alguém você já aprende tá? e para mim isso é uma faca de dois gumes que às vezes quando tem alguém que tá falando alguma besteira tem que ficar falando eu cancelo eu cancelo eu cancelo porque daqui a pouco no, no próximo segundo eu tô repetindo a mesma coisa que a pessoa tava falando no método de estudo né que que a gente tem para potencializar os nossos métodos de estudo então olha só sempre recomendo aprender coisas novas tá saia da bolha de medicina não, ah não eu sou estudante de medicina eu não tenho tempo para mais nada não saia dessa bolha estuda outras coisas aprende outras coisas é importante Esteja em paz sempre com você mesmo, eu digo para vocês: você tem que estar em paz. Se você não tiver em paz, você não vai render, tá? Disciplina e organização são coisas que são cruciais fundamentais. Dedicar seu tempo: se você tem namorado, cuide do seu namorado. Se você tem namorado, cuide do seu namorado. Se você tem cachorro, cuide do seu cachorro. Se você tem uma mamãe, pai, mãe, tio, sobrinha, avó, bisavó, qualquer coisa, você cuide de todo mundo. Você tem que ter tempo para todo mundo, você tem que se organizar. Tá? E, e alguém vai dizer, ah, o motor de disciplina e organização é importante, de, de duas vezes, você repetiu, você copiou e colou, não, é porque é importante, é importante, disciplina e organização são cruciais, não adianta nada, você vai ver no final do ano, o pessoal tudo doido, dizendo, ah, pelo amor de Deus, me empresta um resumo, aí tu, tu olha assim, emprestar resumo, final do ano, filho, se tu não tem resumo até agora, tá lascado, você se ferrou, sabe, é isso que você vai pensar, você não precisa falar isso, tá? E aí os sete pecados da memória, sete pecados da memória, falar da transitoriedade, né? Aquela pessoa que ela está e não está, ela está aqui, está pensando na memória da bezerra, ela não vai aprender. Ela vai sair do modo 1. Um. Distração é aquela pessoa que é distraída, qualquer coisinha vai distrair ela, é outro pecado da memória. Bloqueio. Eu sempre digo: vocês não podem ter bloqueio comigo, qualquer piadinha, qualquer coisa que eu fizer, vocês vejam. Hum, não gostei. Você vem e fala comigo: diz, olha, eu não gostei daquela, daquilo ali que você falou, acho que você exagerou, você pegou pesado e tudo mais. Eu digo: não, tudo bem, desculpa, não, não falei para ofender ninguém apesar de que eu assim eu falo tudo que eu penso então não, eu não tenho não tenho pudores para isso tá e, e é o ideal é que a gente mantenha essa relação assim mesmo que eu falo o que eu penso você fala o que você pensa e a gente se respeita e, e se ama e tá tudo certo sugestionabilidade aquela pessoa que ela tem uma mania isso eu digo que é mania né é, tipo assim pessoa pega e o professor acabou de dar uma explicação e a pessoa pega e fala assim ah então por isso que é por isso, é isso, isso, isso é isso pô, tá querendo sugestionar um negócio, Cria... os criadores de teoria, eu odeio os criadores de teoria, tá? Então, para de fazer isso, deixa, depois... depois você pode dizer assim, professor, tem alguma relação com tal coisa? Mas não, a pessoa já quer dar aquela, não, já... tá? Atribuição errada, que é quando você aprendeu alguma coisa errada, você acha que aquilo ali é certo e, Ou... Ou... e fica naquela frescura, não, mas isso aí é assim, eu digo, não, não é assim, é assim, tá? Então, Cuidado com a atribuição errada. A distorção acontece muito aqui, né? Isso aqui eu digo, todas as minhas aulas são gravadas, então o que, que acontece? Estou falando um negócio, daqui a pouco, no outro dia, eu faço a pergunta a pessoa, Não, mas você não explicou desse jeito. Eu digo, tá, então me diz no início da aula, no final da aula. Eu, fico eu faço questão, eu vou lá, procuro e digo, ó, o que foi que eu falei? Ah, tá. Então, a pessoa que entendeu deu errado, ela distorceu o que eu falei. E persistência, persistência é, é uma coisa que não, não é uma coisa boa, é uma coisa ruim ser persistente, tá? Quando você tá aprendendo, você tem que ser o mais submisso possível, quando você tá do lado de uma pessoa que sabe. Então, o que, que acontece? Você tá querendo aprender, pronto, aí você diz, ai não, mas não, não quero aprender assim, não. Não, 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 não é assim. Então tá, então te vira, aprende do jeito que você quiser, tá? Bem assim. Dos, é, quais são os métodos que a gente tem? Né? Então, eu falei para vocês do código de cores. Então, olha só, na apostila que vocês vão estar tá vendo aí, a cor azul representa anterior, a cor preta representa posterior, a cor azul clara, esse azul céu, representa superior, a, a cor vermelho, vermelho é inferno, inferno é vermelho, né? é inferior, o plano médio, ou, ou tudo que tiver no médio é, é verde, tudo que vem interno, é roxo e tudo que vier lateral é laranja, tá? Isso aqui é importante que vocês tenham tirei print e guardem na hora que eu estiver dando alguma explicação sobre esses, essas coisas. Aqui são os métodos que não convencionais que eu também uso na sala de aula, então eu uso código de cores, eu uso a morte súbita, eu uso dança das cadeiras, a oficina da repetição e a hora da marcação. A hora da marcação é isso aqui, né? Eu dou um sinalamento, coloco o, as setinhas aqui você tem que me dizer o que, que você está vendo aqui no Neurocrânio, né? Quais são os acorreiros do crânio. É, uso também Show do Milhão, né? É uma, uma forma divertida da gente fazer as coisas. Então, eu faço a pergunta, coloco a musiquinha do Show do Milhão e vamos ser felizes, certo? Muito obrigado para todo mundo que assistiu até aqui. Espero que vocês tenham gostado da aula. Um beijo, abraço e até mais. Falou!